Oi pessoal, já se inscreve no canal, clique no sininho, dê o like e compartilhe o vídeo para ajudar o canal a crescer. Jornal Quick News, porque aqui o beiço do quiabo tem sabor da berinjela. Olha, fique comigo porque tem um vídeo para você compartilhar e apreciar comigo neste conteúdo. Mais um feminicídio aconteceu ontem na cidade de Jundiaí, interior de São Paulo. Cleito Ribeiro, 38 anos, foi linchado por populares após tirar a vida de Adriana Aparecida da Silva, de 42 anos, com 17 facadas, segundo informações. Cleito foi amarrado e contido por populares até a chegada da polícia e do socorro, mas não resistiu aos ferimentos e morreu no hospital. Segundo informações, Adriana estava feliz, pois havia acabado de realizar um sonho de comprar uma moto. Adriana era solteira e técnica em informática. O feminicídio aconteceu no bairro Vila Progresso, em Jundiaí, interior de São Paulo. Cala a boca.